Na verdade, assim, eu não sei se eu chamo de tortinha, se eu chamo de quiche, porque ela tem uma carinha de quiche, mas vocês não vão acreditar, eu não sei como ela desenvolveu essa receita. Menina, isso aqui foi feito para todas as mulheres e homens também que gostam de saborear, que querem ter uma vida light, mas que não tem tempo para cozinhar. É uma quiche de liquidificador, acreditem se quiser, com massa integral e queijo branco. Disse tudo? Quer ver só? Carne Elage, mais uma vez. Que saudade, que bom que você veio. Né? Pra você também. Ai, acho que pelo menos a gente vai conseguir se despedir até a minha volta. Ah, sim, talvez. E você me presenteou com essa receita. Gostou? Menina, eu amei. Então. Quando eu vi, enfim, os ingredientes e depois vi como é feito, falei, é tudo que a gente precisa. Tudo rápido e gostoso. E gostou e leve, light, saudável, que é o esquema do nosso Você Bonita. Obrigada, nada, viu? Nada, imagina. Me conta, você inventou, você adaptou? Assim, é adaptado, na verdade, a uma outra receita, né? Mas a ideia é assim, é uma receita de carnaval, tá, para as pessoas que vão sair e que, assim, hoje a gente tem que cozinhar porque vai estar tudo lotado, então verdade, tem que ser uma receita que tenha todos os nutrientes que a gente precisa, principalmente se for para a praia, para o sol, tá verão, todo mundo vai aproveitar a piscina, enfim. E também fácil de fazer e rápido. Dá para congelar? Ela solta um pouquinho de água, acho que congelada. E tem ovo, fica, né? Meio melhor não. É. Quanto tempo a gente tem então para durar? Até pro pessoal de casa já Três dias na geladeira. Três dias na geladeira. Três dias na geladeira. Gente, é muito rápido de fazer, vocês não têm ideia. Vamos então falar os ingredientes? Vamos. Olha, a gente vai precisar para essa nossa tortinha ou quiche de uma xícara de chá de farinha de soufflé. Ou soufflé também? Se você não usar. Tanto que ali tem uma pequenininha que tá sem a massa, pequenininha, ela é o soufflé, ou seja, eu não coloquei a massa. Não colocou a farinha? Não coloquei a massa em volta da torta. Da torta. Eu vou mostrar daí como que faz para soufflé. Para as pessoas poderem escolher. E daí pode comer com uma carne, pode comer com churrasco, pode comer com grelhado, com peixe, com camarãozinho grelhado. Enfim. Morri. Com essa salada, gente, olha esse prato. Com a saladinha, tudo de bom. Não, você não sabe. Mas avancei durante o break. Ai, meu Deus. Segura. Vamos lá. A gente vai usar uma xícara de chá de farinha de trigo integral. Isso. Vamos usar meia xícara de chá de margarina light. É uma receita que tem a massa, não dá para fazer com zero, de margarina, né? É. Mas meia xícara não é tanto. Quantos que a gente vai conseguir? Aqui dá pra fazer uma torta... Grande. Média. Ah, tá. Aí entendi. Qualquer coisa dobra o recheio pra fazer ela maior. Pra fazer maior zona. E daí põe a massa mais fininha. Entendi. A gente vai usar água até dar o ponto, importante. Isso. Vamos usar sal a gosto. E uma colher de café de fermento em pó. Então é bem pouquinho, né? De isso, fermento também. Então, aí a massa, ela tem que ficar nesse ponto, tá? Tá. Facinha. É, porque tem farinha integral, então isso, é um ponto um pouquinho diferente. Mas ela fica fácil, ó, tá vendo? Tá, molinha. É, macia. Qualquer massa macia que a gente vai fazer, ela tem que estar macia, tá? Tá. Aí uma dica, gente, pra abrir a massa bem fininha, por causa da... pra receita ficar um pouco mais light, né? Inclusive, né, para aqueles que vão beber, até é bom essa massa, porque ela acaba forrando um pouco todo o aparelho digestivo. É verdade, então... é um carboidrato que a gente precisa, é energia para gastar na noite da folia, né? E para quem vai beber também, forra o estômago, forra tudo, então a bebida absorve um pouco mais devagar. Ah, é? Tá. Ah, é? A massa integral tem esse poder de diminuir o índice glicêmico, né? O óleo também, né? Tá. Então... Bom, aí nós vamos abrir bem fininha. Tá. A massa com plástico. Então também daí não precisa ficar pondo farinha, nada disso. Não tem segredo. E é todinha integral, vocês viram? É. Uma beleza. Oi. Aí, quando você quiser ir pro recheio, você me avisa. Tá. Aqui, ó. Tá vendo a massa? Como ela é facinha? É só forrar aqui. E daí... E colocar na forminha. Colocar na... Como uma tortinha tradicional. Uma bacana daqui é que essa massa... ela é integral, então ela tem um... Com margarina light, né? Dá pra trocar a margarina lá? Não dá, né? Não dá, porque não fica seco e fica duro. Sabe aquela massa que não rola? Sei. Eu tenho que perguntar, né? É. Eu e o meu problema com a margarina, mas... É.
Assim, o problema é você exagerar. Se colocar um pouco, não tem problema. Não, hoje é tem uma quantidade também de gordura que o nosso corpo precisa também, né? É, tão pouquinho, ó, tá vendo? A gente fez ela tão fininha. Olha, fica tão fininha. Pode mostrar aqui pro Ricardinho. Oh, tão fininha. Você coloca no fundo, então, da forminha e acabou. E hoje tem as manteigas também, 50%. Tem, então, tem bastante sim, opção, né? Tem as com cálcio. Opção. Tem que dar uma lida no rótulo mesmo pra ver qual é a melhor. E agora a gente vai pro recheio? Agora nós vamos pro recheio. O recheio, como eu contei pra vocês, é um recheio no liquidificador. Olha que tudo! Vamos economizar tempo, vamos ser mais felizes. A gente vai usar, então, para o recheio, um queijo branco, aquele Minas, o fresco, né? Aquele light. Light. Porque também tem redução de sódio, inclusive. Dois ovos, vamos usar dois ovos também. Meio copo de leite desnatado. A gente não vai usar o leite integral, leite desnatado. Então aí a gente já diminui e muito as calorias do nosso recheio. Só isso, o recheio mesmo? Só. Belezinha. Um pouquinho de sal, é. Olha lá, o ovinho. Quem gosta de noz moscada, pode pôr um pouco de noz moscada. Tá. Pode colocar no fundo dessa forminha, por exemplo, uma tirinha de salmão defumado. Uhum. Pode colocar um champignonzinho. Pode colocar o que quiser. O que quiser, também. Um manjericão, um tomatinho, o que quiser que tenha no recheio, isso, né? Isso. Por último, então, o leite. Você leite. Usa ovos caipira, alguma coisa do tipo, ou tanto faz? Em geral, na minha casa, por exemplo, eu uso ovo orgânico. Tá bom. Tá? Tá. Agora, no mais. Vamos lá, agora é contigo aí, porque eu e esse liquidificador é uma guerra toda vez. Foi? Sobe o som, Galdi! A ideia agora me passou pela cabeça. Ricota, você já tentou? Ricota já, mas é assim, eu pensei até em fazer de ricota, mas tem muita gente que não gosta. É, né? Porque a ricota acaba sendo muito seca. É. Mas de repente misturar com queijo branco, metade ricota, metade queijo branco, alguma coisa isso, assim. Isso, isso. Tá. Dá pra fazer até de frango desfiado? Nada, frango, assim, pegou, sobrou na geladeira alguma coisa, né, frio, os peitos de peru, por exemplo, colocar no fundo umas tirinhas de peito de peru, nossa, sabe, alguma delícia, coisa assim. Beleza. Gente, tá chegando muito Twitter. E como vocês podem ver, o tempo aqui voa. Deixa eu ver. Ah, que bonitinha, Daniela. Passei pra deixar um mega beijo pra você e pro JP. Estava com muitas saudades. Dani, um beijo pra você. Obrigada pelo carinho. A Nath disse que adora o programa. A Regina também. Obrigada, Regina, pelo carinho. Nossa, que recado lindo. Só tem um recado lindo aqui. Já vou ler mais. E aí? E aí nós vamos pegar. Vamos colocar o recheio dentro da forminha, né? E forno. Que nem eu falei pra vocês do... Só isso? Só. Forno, tá? Se eu quiser usar como soufflé, é só pegar a forminha, qualquer forma, untar com manteiga, um pouquinho daquela manteiga ou da margarina. Só dá uma pinceladinha. Isso. Coloca farinha. Pode ser integral, de trigo e tal, só pra fazer... Um pouquinho, vou mostrar aqui pro Ricardinho, olha como fica a forma, então. É bem assim, é só um toque, tá, né? Gente? É pouquinho mesmo, tá? Não é pra... E aí você vai colocar o recheio aí? Aí eu ponho o recheio direto aqui. Mentira que ele sobe e que fica igual. Tá lá, aquela pequenininha. E esse é mais light ainda. É. Porque não tem a massa. E pra quem tem também intolerância ou doença celíaca, que é aquela que não pode comer glúten. Então, pode desse jeitinho e fica a mesma coisa. Tô chocada. De bom. Como é que sobe e fica com aquela textura? Fica. E se a gente quiser trocar, então, o recheio também? Vira soufflé também? Com outros recheios? Ó, com tofu fica... Se... Não, com outros recheios, médio, porque daí a gente não precisa do queijo. Muito mais o ovo. Ah, entendi. Né? Então, com tofu dá certo, com tofu, queijo branco. Com queijo branco, com ricota, tudo dá certo. Gente, é só trocar pela mesma quantidade, tá, gente? Entendi. É mais ou menos meio quilo de queijinho. Tá. Tá? De um ingrediente, dois ovos, a mesma quantidade de leite, tudo. Tudo. Isso. E quanto tempo de forno? Mais ou menos uns 20 minutos, até dourar. Tá. Independe do tamanho
Ou se for uma maior, a gente fizer. Ela vai demorar mais para dourar também, tá. Forno 180 graus. Sempre baixinho, até dourar. Forno médio para alto, não muito quente, porque senão não, ele torra e daí ele fica, sabe, aquela coisa mole no meio. Nossa, mas você... Tá? Menina, tudo de bom, né? Você arrasou, eu amei. Eu quero experimentar agora. Então, enquanto, por favor, você vai pegando meu quentinho. Eu vou passar para vocês o contato da querida Carla Elage, que é chefe banqueteira. Ela faz festa, eventos, ensina um monte de coisa gostosa. O buffet é muito legal. Ela sempre tem uma preocupação, eu gosto de falar aqui, porque tem muita gente que assiste o programa e que precisa disso. De, por exemplo, você vai ter uma festa que as pessoas têm aí intolerância a glúten, intolerância à lactose. O buffet todo dela é planejado para isso. Né? Não vai ter nada que possa trazer alguma alergia para algum convidado seu. Isso é muito bacana, parabéns, sabe que eu admiro muito o seu trabalho. Para entrar em contato com ela, o site é o www.brilat, com T mudo no final, então é B-R-I-L-A-T, brilat.com.br, www.brilat.com.br. Vai dar tempo da gente fazer um suquinho? Dá, vamos fazer rapidinho. Ai, diretora disse que dá, conseguimos. Então, enquanto eu vou comendo... A quichezinha, né? A tortinha, como vocês quiserem chamar, soufflé. A gente vai fazer o suquinho. O suco é o seguinte, a ideia aqui da Carla é bem legal. É um suco energizante e revigorante. É pra gente tomar antes, durante e depois do carnaval? De preferência antes. Antes, né? Pra dar aquele up. É, pra aquele... Ai, coisa boa, sexta-feira a gente tem carnaval, gente. Olha que delícia. Eu vou passar pra vocês, então, o que, que a gente vai usar... pro nosso suco. Olha que bacana a receita. Uma laranja, não tem segredo. Uma maçã com a casca. Um pedaço de gengibre a gosto. 500 ml de água de coco. Tudo de bom. Uma banana nanica. Três pedrinhas de gelo. E adoçar com o adoçante que você quiser. A gente vai usar também o liquidificador mais uma vez. Fique à vontade, é com você, porque agora eu vou experimentar. Então, e aí a gente propôs também um molinho. Ai, tem o molinho da molinho salada, da né? Salada que tá ali. Que eu também é bem simples. Posso ir falando? É, enquanto você vai colocando ali as enquanto coisas, tá bom. Pode falar o que você usou pra fazer o molinho, então. E aí vai fazendo, né, gente? É. Esse tempo voa, gente. Então, o molinho, ele é suco de um limão, uma colher de sopa de azeite extra virgem, uma pitadinha, assim, uma pontinha de colher de café de alho espremido. Tá. Ai, alho, que delícia. E uma colherinha de mel. Só. Pra jogar na salada. Pra jogar na... Daí coloca num vidro, em qualquer lugar, emulsifica, né? Mexe bem e põe em cima da salada. A gente vai colocar no site. Tá? Pra quem quiser, não se preocupem. Aí aqui a banana, a maçã, o gengibre. Eu coloco um pedaço assim, gente, uma fatiazinha, tá? Quem gosta, põe mais. Aí. Esse suco, então, vai dar um tchan na pele, no corpo. Água de coco, com sais minerais. A banana é legal porque ela tem bastante potássio, então quem vai dançar, segura. Pra panturrilha, pra salto. Pra panturrilha, pra não dar... Foi. Cachou? Creio. Foi. Agora a gente leva... Aumenta o som, Galdino. E vamos com tudo. Não foi. Peraí. Aí, 3, 2, 1. Foi. Agora também não foi. Não foi. É o seguinte, sempre acontece comigo ao vivo, né, diretora? Com a intenção, né? Você sabe o que? No final o que acontece. É o seguinte, tem que bater. É aquele ali que tá pronto? É aquele ali que tá pronto. Então, ótimo. Eu sempre me saio por algum jeito, não deu ao vivo, porque eu falei pra vocês, todo dia esse liquidificador ele fica de mal de mim. A primeira vez funciona, a segunda não funciona, mas esse aqui tá pronto. Nossa, mas dá pra sentir o sabor da banana com água de coco? Ótimo. Nunca tinha experimentado? Show. As receitas estarão no site, não se preocupem. Gente, programa ao vivo é assim. Funcionou uma vez, na segunda ele ficou de mau humor. É. Você vai ver. Ele até que trabalhou direitinho. A gente vai trocar você. É. Obrigada. Adoro sempre te receber. Obrigada. Se você conseguir voltar até a minha saída, vai ser ótimo. Se Deus quiser, vamos conseguir. Senão a gente se vê em maio, que é quando eu retorno. Aí você vem com uma receitinha bem gostosa. É. Obrigada, viu? Obrigada. Um beijo. Adoro muito o seu trabalho. Obrigada. Parabéns. Arrasou nessa. Obrigada. Até. Beijo. Agora alimenta a galera que tá todo mundo esperando, viu? Eu sei. O negócio tá fácil hoje, não.